Olá, turminha, tudo bem? Hoje nós vamos mudar o som das vogais com um pequeno detalhe. Eu vou precisar que vocês prestem bastante atenção. Vamos lá? Olha só, aqui eu tenho uma palavrinha bem simples. Manha. E eu vou acrescentar um sinal que vai fazer toda a diferença no significado dessa palavra. Vamos observar? Olha só. Manha. E eu acrescentei o tio. A leitura dessa palavra agora ficou manhã. Por quê, Pro? Bom, quando eu acrescento o tio aqui na letra A, nós fazemos a leitura de uma nova palavra. Essa diferente forma na pronúncia acontece porque quando eu insiro o tio aqui, ó, em cima da vogal A, o som fica nasal, como se ele estivesse saindo do nosso nariz. Olha só. Manhã, manhã. Repitam em casa. Viu só como é diferente? Isso acontece em várias palavras. Além do tio aparecer na vogal A, nós utilizamos também na vogal O. Observe esse exemplo. Vocês conhecem essa fruta? Bom, em limões, o tio aparece transformando o sonzinho da vogal O. Bom, agora que vocês já sabem e conseguem perceber a diferença que o sinalzinho do tio deixa nas palavras, eu vou deixar uma atividadezinha para vocês. Eu quero que vocês pensem 5 palavrinhas que o tio aparece e deixem aqui na barra dos comentários. Vamos lá? Além do tio, em cima da vogal A ou da vogal O, nós temos outras formas de alterar o som das vogais. Vou dar um exemplo aqui para vocês, olha só. Aqui nós temos a palavra aba, abas, e a palavra bobo. Eu vou modificar agora o som dessas palavras acrescentando consoantes. Olha só como vai ficar a leitura. Acrescentei a consoante M. Olha só, ficou ambas. De abas se transformou em ambas. Aqui no segundo exemplo, nós vamos acrescentar também a vogal M. E vai se transformar em uma palavra deliciosa. Então, olha só. De bobo, ao acrescentar a consoante M, a palavra se transformou em bombom. Olha só que delícia! Agora vamos para os últimos exemplos. Olha só. Aqui nós temos a palavra lido. E aqui nós temos a palavra nuca. Ao acrescentar a letra N, olha como vai ficar. Lindo e nunca. Para não ter dúvida sobre quando usar o M e o N, eu vou ensinar uma regrinha para vocês. Vamos lá? Olha só. Eu sempre vou usar a letra M antes de P ou da letrinha B. Para todos
todos os outros casos, eu uso a letra N. Entenderam?